Costa, da Rádio Vanguarda FM. Ronei, que bela vitória ontem e com a sua colaboração, né? Saiu do banco para ajudar na marcação, certamente com o jogo já encaminhado, mas teve essa felicidade de receber o passe do Perotti e marcar um belo gol, algo que você já vinha tentando sempre quando começava, quando entrava. Parabéns pelo gol, pela vitória e agora na seriedade confirmar essa classificação a mais uma final na quarta-feira na Arena Condá contra o Martírio Dias. É, realmente foi uma vitória muito importante. Na verdade eu entrei numa ponta, né, tanto para com a bola eu virei um meia e sem a bola um ponto, um atacante, né? Mas graças a Deus pude entrar, pude ajudar com o gol, também é importante para a equipe. Para mim também foi muito importante, mas agora saber que não tem nada definido, quarto tem mais um jogo, é muito importante, pés no chão que vamos buscar a classificação para a final. Boa tarde, Ronei. Rodrigo Goulart, da Rádio Chapecó FM 100.1 e Massa FM 107.1. Bom, Ronei, gostaria que você falasse um pouco mais sobre o gol marcado aí nesse domingo, que foi o primeiro seu como profissional. E você vinha batendo na trave literalmente, né? Em alguns momentos aí, acabou parado aí pelo travessão, pelo poste, enfim. Essa emoção de, enfim, marcar o seu primeiro gol e agora essa disputa que está encaminhada, mas ainda tem um jogo. É, realmente, eu vinha buscando esse gol faz muito tempo já. Ano passado eu tive várias oportunidades, acabou batendo na trave, tirando em cima da linha. Mas graças a Deus veio uma oportunidade muito, muito boa para mim, tanto para o grupo também, um gol importante. Mas sabendo que vamos ter mais um jogo quarta-feira, um jogo muito importante, e vamos buscar definir para buscar a final. Olá, Ronei, boa tarde para você, Rangel Gnolin da Rádio Oeste Capital FM. Na última temporada tu eras um dos jogadores de confiança do Humberto Loser, fez 32 partidas durante o ano, jogou na lateral, no meio também, muitas vezes no último terço. Como que você está buscando trabalhar para se tornar também um jogador de confiança do Mozart, agora novo treinador, ainda mais depois de um gol, né, numa partida decisiva? É, eu vou usar uma frase que eu sempre costumo usar, que é nada supera o trabalho, né? Desde a época do Humberto, eu sempre procurei trabalhar, dar o meu melhor, independente da posição que me colocasse. E não está sendo diferente agora, estou buscando meu espaço, vou buscar meu espaço. Quero estar jogando, claro, mas é buscar a confiança do Mozart e buscar um lugar no time. Boa tarde, Ronei. Eduardo Florão, do Globo Esporte. Ronei, como que você vê essa vantagem da Chapecoense de poder perder até por 3 gols de diferença? Como que você imagina que vai ser a estratégia para o jogo da volta? Te pergunto, né? Deve ser titular aí nesse jogo? Como é que o técnico Mozart também deve conversar com você se vai poupar jogadores ou não, enfim? Ah, realmente, conquistamos uma vantagem boa no primeiro jogo, mas sabemos que no futebol você tem que provar a cada dia, né? Então, trabalhar hoje e amanhã para ver o que o Mozart tem para pôr em campo e manter a cabeça erguida e quarta-feira tem um jogo importante. Boa tarde, Ronei, Anderson, Rodrigo, equipe Nota 10, Rádios Condá FM e Sonora FM. Ronei, conforme mencionado, você era um jogador da confiança do Humberto Loser, inclusive serviu o time em mais de uma posição. Com a chegada do Mozart, algumas partidas você não recebia oportunidade. Ontem você voltou a campo e marcou um gol. Como tem sido a conversa do Mozart com você, com os demais atletas formados na base do clube, e também como você encara essa disputa pela confiança do treinador e a busca pela titularidade com os demais atletas da posição? É, feliz pela oportunidade. Foi o segundo jogo que eu entrei com o Moza e fui feliz podendo fazer o gol ontem, ajudando a equipe. Mas é buscar trabalhar, não tem muito segredo não, é trabalhar ali no dia a dia para buscar o espaço. E como ele vem dando confiança para todo mundo, todos da base também, no dia a dia, é só trabalhar que espero que as oportunidades apareçam cada vez mais.